Acabei de tirar o alternador. Dá uma olhada na polia dele, ó. Essa polia é igual uma catraca. Quebrou. E a folga, depois que ele estourou, a folga que fez estourar a correia. Tá vendo? Ela não pode rodar assim pros dois lados, é só para um lado. Olha o barulho que deveria estar fazendo já isso aqui. Ó. Já passei o código, vamos ver se a gente acha essa polia, tá? Passei para 3 lojas. Vamos ver quem que vai ter essa polia aí pra gente substituir, tá? O código dela. Atualizando aqui, ó, já chegou a polia, tá? A polia chegou. Pra remover essa aqui, cara, pensa na loucura. Eu tive que esquentar ela até ficar vermelho o centro aqui, ó, no meio. Tacar desengripante, óleo de freio. Até que eu consegui prender ela na morsa por aqui, ó. E soltei ela na pneumática. Bagaceira, ó. Essa aqui já é uma atualização dela, tá? É uma polia fixa. Não vai ter mais esse problema aqui, ó, dela desmontar e explodir, tá? Então agora a gente vai voltar esse cara pra lá, tá? Esse carrinho aqui, ó, tive que tirar a grade frontal dele aqui pra a gente ter acesso por aqui, ó. Foi o único jeito que eu consegui pra não ter que desmontar tudo esse motor aqui, a lateral dele, tá? Pensa num negócio perturbador, cara. Eu não sei o que foi pior, se foi tirar esse alternador daí pra trocar a polia ou se foi colocar essa correia. Que loucura, velho. Não tem espaço pra nada, cara. Vocês não têm noção como é mexer nesses francês aqui, cara. Olha isso. Bom, agora a gente vai montar a grade frontal aí, tá? E logo após desse a gente vai entrar com esse palho aqui, ó. Vai fazer freio de mão e vai trocar os batentes e coxinha de amortecedor dianteiro. E vamos lá com o Cliozinho, cara. Pensa num negócio esquisito, cara. Esquisito mesmo. Deu mais trabalho colocar essa correia no lugar do que ter tirado o alternador ali pra trocar a polia, tá? Por quê? Cara, é apertado. O negócio é esquisito demais. Você põe lá embaixo, sai em cima. Você põe em cima, sai embaixo. E sobe elevador e desce elevador. E arruma em cima, arruma embaixo. E, cara, pensa no sacrilégio que é mexer com esses carrinhos aqui. É mais um que entra na lista dos carrinhos aí que eu não curto de mexer, tá? Tenho um pavor de Peugeot 206, 207. O que for de Peugeot, tiver o leãozinho na frente, eu tô fugindo. E esse motorzinho aqui, cara, ele fica legal no mesmo nos carros grandes, cara. Eu já tinha falado no Sandero, tá? Naquele outro carrinho, como chama? Na Duster, tá? Nesse carrinho aqui não fica legal não, cara. Esse aqui é dureza. Mas enfim. Ah, e outra coisa, o cara me mandou uma correia a 5PK 1750. Depois de montado, depois que eu sofri bastante, eu vi que a correia ficou curta. Eu vou até postar o vídeo, ficou fina aqui na polia. E passei informação pra loja que dia a troca da correia. Essa aqui é um pouquinho mais cara, ela ser um pouquinho mais grossa. Tirei de novo a correia e depois sofrimento de novo pra colocar. Tá aí, ó, rodando miserável. Esse carro falha embaixo. Ele limpa a aceleração quando acelera. Vê como que ele pula, ó. Credo.
Enfim, tá montado, tá resolvido aí. Vou colocar o cliente para vir buscar. Vamos lá, o Cliozinho finalizado, tá ali atrás já. Posicionamos o outro carro aqui na frente. Esse carro vai trocar os coxins, tá? E os kits de amortecedor, vai ter que desmontar barra de amortecedor aqui, ó, tirar fora para encolher mola, tá? O cliente comprou também aqui, ó, o parzinho, os cabos do freio de mão, tá? O freio de mão tá subindo tudo. Parece que tá freando só um lado. Ele comprou o parzinho. Para trocar isso aqui, ó, vai ter que desmontar o tambor, tá? O tambor traseiro para poder encaixar isso aqui lá na lona. Enfim, vamos ver o que vai dar aí. Ele pediu também para verificar uma mola que tá quebrada lá atrás. Vamos ver se vai dar tempo pra gente substituir isso aí hoje aí. Ok? Vamos pra cima.